Fala galera, beleza? De boas por aí? Aqui é o Panzac trazendo aquele mais um vídeo de Free Fire aleatoriamente para vocês. Então pessoal, hoje vim trazer aquele desafio maroto, um desafio que vi no YouTube e tive uma inspiração. Bom, irei tentar colocar os carros naquele celeiro lá no mapa. É mais fácil, pois lá a entrada é larga e tem uma escada que parece uma rampa. Que praticamente a escada não é bem uma escada, na verdade, né? Então já deixa aquele like aí maroto, porque não foi fácil fazer, hein? E se inscreva-se no canal aí embaixo para não perder mais nenhum vídeo. E ativa aquela notificação marota para não se esquecer, ok? Começa aí produção, solta o replay aí, man! Então pessoal, eu tô aqui no... em Portnoy, encontrei aquele Jeep maroto. Deixa eu entrar nele aqui. Bom, como vocês podem ver, o galpão está bem ali na frente. Vou tentar entrar nele. Pera aí, cara. Pera aí. Vou manobrar ele aqui. Misericórdia. Pera aí. Vamos dar ré. Ih, velho. Ah, mano. Vai, sobe, sobe. Bom, crã, esse aqui não sobe, então. Vamos partir pra outro, então. Ó, ficou entalado, viu, ó. Nem pro radar. Pera aí. Não sobe nem a pau isso aqui. Aí, mano, esse carro não sobe, ó. Não tá nem aqui dentro. Tá, cara, eu vou encontrar o carro aqui e já volto. Bom, pessoal, já estou num carro aqui. É a... aquele carro azul que todo mundo conhece. Todo mundo sentiu falta. Bom, eu já desci com o Jeep. Só que é o seguinte. Eu tô aqui do lado. No galpão. Não custa nada eu tentar com ele, né? Vamos lá. Vamos testar. Ai. Pera aí, cara. Não. Vai, carro. Desce. Ah, não. Sobe. Ah, véi. Pô, cara. Carro travou aqui, velho. Misericórdia, hein? Pelo amor de Deus. Deixa eu ver se não tem nenhum carro por aqui. Bom, pessoal, eu contei o Hot Wheels. Agora vamos ver lá na, no galpão. Cansar, encontrei o galpão. E aqui perto também já tem o carrinho que esqueci o nome. Vamos manobrar aqui. Calma aí. Ai. Pera. Calma, cara. Agora vai. Ah, moleque, sobe. Ah, não. Pera aí. Sobe. Vai. Ah, moleque! Pera aí. Ah, não! Ah, não, véi. Ah, tio. Pera aí. Ó, crã. Tentar entrar aqui. Pera aí. Ah, pera aí, não pegou embalo. Vai antes que os caras cheguem. Ah, moleque. Pera aí. Vai. Ah, moleque doido. Aí sim, ó.
Subi aquele carrinho aqui em cima. Ah, cachorro belga. Ó. Carrinho aqui em cima. Isso manobra direito. Pera aí. A moleque, ó. A molecote. Bom, pessoal, assim aquela moto. Aquela moto cabulosa. E o safe já está fechando. É o seguinte. A safe não está dando muito dano. Então é o que? Eu vou aqui para o galpão rapidão. Depois vai ficar faltando só o tuk-tuk. E o... É meu monstro. Vamos lá. Ah, moleque, subiu também, ó. Só pega. Só tapa de qualidade, vai. Aí sim, hein? Ó. Tá sonando direitinho. Ó, pessoal, dá ser um tuk-tuk aqui. Vamos pra lá, então. Já é ali em cima. Então é o seguinte. Vou lá, se não dá, já pega aquele carro moço que tá aqui do lado. Já testo. Se caso não me matarem também, pera aí. Caramba. Vamos ver, crã. Só vai. Ih, eu acho que não sabe também não, hein. Ah, moleque. Não desce não. Vai. Ah, cachorro. Olha só, pessoal. Aquele tuk-tuk subiu, hein? Que maneiro, mano. Mais um carro colocado, hein? Aí sim, hein? Bom, pessoal, já encontrei aqui também o carro, que eu esqueci o nome. Aquele carro que anda na água. Só faltou esse daqui, então. Então vamos lá. O negócio já está ali do lado. Espero que não tenha ninguém aqui, porque não tá muito fácil fazer esse vídeo, colocar todos os carros, porque é uma partida que eu morro, uma partida que não tem carro. E fica osso, tá. O carro tá ficando estourado já. Eu acho que vai dar, hein? Sobe. Calma. Ah, não, velho. Ah, moleque. Ah, agora sim. Ah, cachorro, subiu, ó. Vou dobrar aqui por causa vai explodir. É. Deixa eu colocar aqui explodir, quer ver? Tá. Ah, moleque, coloquei mais um, hein? Mais um pra conta do pai, moleque. Vamos lá então. Vai. Vamos lá, hein, crã, testar pra ver se ele sobe também. Ah, não passa. Não passa, desgraça. Vem, mano, só tapa.
pega essas balas de lança, porque, né? Não quero que o cara venha pra cima de mim, não. De lança nem a pau. As balas de AR. Daquele jeito. Então, meu, minha equipe já morreu. Epa! Nem pra vir uma groja agora, hein? Nossa! Aí sim. Tá. 7 vil, deve ser dois. Um squad mais duas pessoas. Bom, eu não quero não sair vivo daqui porque é o seguinte. Ó, peraí. Ah, velho, a bala não tanca. Peraí. Caramba, tô com pouca bala. Peraí, cara. Cadê? Pera aí, cara. Calma. Aqui pra trás. I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse, whatever reverse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to sleep, but you listen instead. Listen some more and you'll seem to regret. I keep on working, I got it on track. You gonna see my name up on the flag. I sail the ship and I'll never come back. I keep this bitch on a line to attack. Never look back, I make a record like Crash. Top of my bracket, I smash. I'm like a pack, I'm about to stack it like cash. It's gonna happen so fast. It never changed. Vai vir? Ai, cara. Olá, Marilene! Putz! Bom, pessoal, vocês viram que foi só 3 carros e uma moto que entrou. Alguns travou e outros entalou. E um nem sequer entrava, velho, com aquele caminhão monstro. Mas foi hilário fazer esse desafio, mano. Tamo junto aí, crã! Então, gangue, já... desejo um feliz ano novo aí pra vocês. E vejo vocês ano que vem, ok? Porque ano que vem terá mais vídeo pra vocês. Beleza? Então, valeu, gangue. Tamo junto. Até ano que vem. Fui!